É o terremoto. A equipe terremoto. Tonadão, tá pesadão. É o terremoto. Parece o apocalipse, chega até tremer o chão quando toca o pesadão no som do tonadão. Parece o apocalipse, chega até tremer o chão quando toca o pesadão no som do tonadão. Quando toca o pesadão, quando toca o pesadão, quando toca o pesadão no som do tonadão. Então